Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM. Vocês estão vendo alguma novidade? Sabido, ó. Meu boné. Toyota Hilux Expedition. E aí, gostaram? Hã? Bom, né? Muito bem. Vamos direto ao ponto. A revitalização, pessoal. O motor está agora no suporte de motor. Vamos mexer aqui. Tirou o cárter fora. A gente vai colar o cárter, trocar o retentor do volante. Olha o pescador. Trompa de sucção. Ou oficina raiz chama de pescador de óleo. Ele fica ali ligado na bomba de óleo, né? A bomba de óleo está aqui na frente. Ele está aqui dentro, ele fica submerso no óleo lubrificante. Ele suga o óleo pela bomba de óleo que fica aqui atrás da polia de virabrequim e joga para o motor até o cabeçote. Do cabeçote ele faz toda a irrigação e depois desce novamente e volta para o cárter. E fica nesse ciclo sem fim. Já foi removido o cabeçote, o cárter. Estamos fazendo a parte de vedação do motor agora. As peças já foram. Tem mais peça pintada ali. Chegou, pessoal, também a boia, cara, do tanque da S10. A boia deu problema. A bomba. Aí pegamos uma Bosch mesmo. Uma Bosch. Essa é a original, ó. Tá vendo aqui? Original GM, certo? Trocou o modo completo. Tava com problema na boia também. E aqui é o que nós pedimos, uma Bosch. Mesma marca que fornece a original, ou seja, não perde nada na qualidade. Voltando a falar do motor, tá aqui as peças que já foram pintadas também para serem instaladas lá no carro agora. Estamos focados agora na parte do motor. Como chegou as peças, agora o cliente quer o carro, né? Isso é a coisa mais normal do mundo. O carro demora um pouco, mas quando chega as peças, ele quer o carro. Aqui o Michel também está trocando o trocador. Trocando o trocador de calor da S10, pessoal. Ele vem completo com o alojamento do filtro de lubrificante, tudo. A peça do defeito e só vende assim, ó. S10 revisão brutal. A outra S10 aqui do barulho do... Aquela que tá com problema na suspensão. Que tá aquele defeito de perder aceleração. A caixa de direção foi pra hidráulica. Quando chegar de lá a gente coloca. Vamos pedir dela o reparo de Cuiabá. O reparo de Cuiabá pra ela. Porque tá precisando, não tem aqui na cidade. Vai pedir um reparo de Cuiabá. Beleza, turma? Então é isso aí. BDM de segunda-feira. Eu fazendo vídeo mais pra mostrar meu boné novo. Acho que eu já fiz um vídeo com esse boné novo, não já? Bom, enfim. Se eu fiz, acho que não tinha mostrado ainda. Mas esse é o bonézão que a gente tá aí agora. É Hilux Expedition. É isso aí. Valeu. Então, turma, é isso aí, ó. Dá uma olhada que beleza tá ficando esse motor da Hilux 2001, galera. Mas tá ficando buenacho de monte. Mas baile, velho. Dá uma olhada aí, rapaz. Já foi tudo feito a vedação aqui daqueles vazamentinhos que apresentaram. Olha a tampa de válvula. Ficou top, não ficou? Rapaz. Aqui a parte do cárter. Montadinho, pintado no lugar, tudo montado com silicone preto, galera, tudo certinho, bonitinho, pessoal. Olha aí que beleza, hein? Silicone Girco preto para não ter erro na frente do motor.
Coxinha já tá no lugar também. Não tem coxinha no lugar, não. Já tirou o coxinho velho, tá vendo? Coxinho paralelo. Não é que ele tá rachado, pessoal. O problema dele é que ele não ele passa muita vibração pro carro, ó. Já instalamos o original aqui, ó, no suporte do motor. Tá instalado o original pra ficar top. Olha a lata aí do escapamento. A gente deu um talento nela. Aquela defletor de calor, né? Que vai em cima do coletor de escape aqui. Então, pessoal, tá ficando buenacho de bonte esse... A revitalização. Ah, foi feita a descarbonização também. Já aproveitou que tava fora. Deixa eu ligar o farol aqui, pessoal. Pera lá. Muito bem, pessoal. Como eu tava falando pra vocês aí, ó. A gente aproveitou e descarbonizou aqui a admissão da Hilux, tá vendo aí? Ó que beleza. Claro, esse carro aqui não carboniza tanto como esses motores eletrônicos GR, né? Mas como já tá fazendo um serviço, a gente já higienizou tudo. E com o farol ligado, olha como que tá o brilho dessas peças aí, ó. Cárter, ó. Aqui já tá o coxinho no motor, no lugar originalzinho, ó. Vou nem tirar a etiqueta, vai ficar embaixo aí, ó, a etiqueta. Top, né? Esse serviço tá ficando... Pensa num serviço gostoso de fazer, pessoal. Muito bom. Já tá tudo brilhoso, montado. Muito irado. Olha de frente com o farol ligado. A tampa corredentada, né? A hélice, a embreagem viscosa. Se bem que eu prefiro o nome magnético da hélice, que é essa peça aqui, ó. Suporte do ar-condicionado. Bomba do hidráulico. Alternador. Ó, até essas pás aqui do alternador foram pintadas em separado, ó. Capricho, não ficou? Ó, esse aqui foi pintado de preto, esse aqui de prata. A polia das correias de acessórios. Enfim. Tudo buenacho, tio. Aqui na Hilux estamos... Messias velho na Hilux. Mudando de assunto, vamos falar de S10 agora. Messias, o que você está fazendo agora, amigo? Fala pra galera aí, Messias. Colocando um filtro de combustível. Filtro de combustível. É. Ele é elemento, né, Messias, esse filtro aí? Isso. Ele não troca o filtro, ele troca um refil, né? É, refrio ele. Completo. Tá aí, Bruno? Tá não, aí, não peguei não. Tem que pegar ainda. Beleza. Aqui tá... E o rolamento, já colocou ou tá o velho ainda? O rolamento tá o... Tá o velho. Esse aqui tá o velho do lado. Mostra, pessoal, explica pro pessoal o que tá acontecendo ali, Messias. Olha aqui, lá. Ó. O CV aqui, ó. Tá soltando aqui em cima, aqui, ó. Ó. Ah lá. Aí parou. Aí. Tá vendo, pessoal, que tá faltando uns três macarrão ali e mais dois aqui, ó. Esse aí é o tipo de peça que a gente descobre depois da desmontagem. A gente desmontou e viu que tava... Errado, o rolamento estava quebrado. Esse aqui tá bom. Aqui, esse tá bom? Esse aqui é o do fundo. O de fora também, que nem aqui lá tá ruim. Ah, tá. Tem outro na frente aqui, né? Que isso, tá ruim também. Isso. Beleza. Aqui eu comentei do amortecedor, né? Comecei já alinhou a borracha, tá vendo aqui, ó, a diferença? Isso que tava pegando aqui, ó. Além de ficar torto, forçando a borracha. A gente desmontou. Aí pra corrigir, pessoal, tem que fazer o quê? Desmontar o amortecedor inteirinho. Tirar a mola, virar o amortecedor, dar uma torcida nele, montar de novo, colocar na posição. Mas agora tá no tipo. Então esse é um padrão de serviço que a gente tem aqui, pessoal. A gente corrige serviços que estão montados errado. Afinal de contas é uma revisão. O cliente deixou o carro para revisar. A gente corrige até o que a gente não mexeu. Tá errado, a gente corrige. Aqui, como vocês estão vendo, o tanque tá no lugar, com a bomba nova. Tanque lavado. A gente já lava o tanque para colocar no lugar. E tá no tipo. Aqui é um SW4. Tô planejando comprar uma dessa pra mim, pessoal. Pra viajar, pra passear com a família, enfim. Uma 2010 por aí, ou de 2012 pra cima. Vamos ver. Quando acabar a obra aí, que nós vamos fazer. Beleza, turma? E aqui, como vocês estão vendo, a revitalização. O Alex focou lá no
focou lá no motor hoje. Focou lá no motor hoje. Vocês viram o vídeo da roda livre aí? Então, se não viu o vídeo da roda livre, clica aqui, ó, e veja o vídeo eu mostrando como é que monta esse mecanismo aqui da roda livre da Hilux. Beleza, turma? Olha lá. Então é isso aí, galera. Agora eu vou virar de frente e nós vamos falar a parte mais esperada do falando nisso, áudio. Olha lá eles. Aqueles preços, pessoal, de peça que eu passei, o farol, 6 mil e poucos, módulos, 3 mil e poucos lá, é preço de peça original, tá? É preço de peça original, lá na concessionária de Cuiabá. Então eu vou ter que providenciar para o cliente aqueles módulos e aquela lente. Eu achei a lente do A3, mas não funciona, não dá certo. Tem que ser do A4 mesmo. A gente tá mexendo aí. A gente já vai levantar a caminhonete aí, Eugênio, o milionário, para fazer, começar a revisão dela. Beleza? Aqueles preços ali, preços caros demais, né? Muito acima do poder aquisitivo brasileiro. Bom, se bem que do brasileiro médio, eu digo, né? Ah, mas de qualquer forma, né, pessoal, 15 mil reais num reparo de parada. Vou até apontar pra lá. Se eu falar de áudio, vamos apontar aqui no áudio. Vale um comentário, né? Vamos falar a verdade. 15 mil reais, quase 15 mil reais pra trocar um farol. Ah, é. Não sei se um farol tem tanta tecnologia assim. Com 15 mil reais você compra um carro, poxa vida. Compra um carro até interessante, uma moto nova você compra. Não. Enfim, vou ter que dar um jeito nesse carro aí. De qualquer forma, temos que consertar. Beleza, galera? Deixa eu desligar o farol agora. Então, pessoal, é isso aí. Estamos encerrando mais um BDM. E eu tava olhando aqui, pessoal, temos essa SW4 aqui fazendo revisão. E mais essa nostalgia que bateu da revitalização da Hilux 2001. Eu lembrei de um caso lá da Orion, cara. Esses causos de oficina. Um cliente levou uma SW4. Era na época aquela 90 e... Acho que o ano dela, acho que era no 2000. Não, não, 2000. Aquela do pneuzão maior. E deixou lá com a revisão, de 10 mil quilômetros. E viajou. E deixou o carro lá. Depois de uns, sei lá, 15, 20 dias, ele voltou a buscar o carro. E como eu... Aí eu tava passando perto da recepção ali, o recepcionista falou, traz aquela SW4 pra mim lá, do Prisma 17. Lá na concessionária tem uns prismas que coloca em cima do carro. E aí, na época que eu trabalhava lá, era prisma amarelo, prisma vermelho, azul e verde. Amarelo pedindo peça, vermelho era pra fazer o serviço, azul tava na elétrica, verde tava pronto. E aí tava um prisma verde em cima. Eu fui lá, peguei a chave, fui lá buscar o carro. Ele tava lá guardado no fundo assim, que tinha um galpão para guardar os carros que ficava pronto, carro que... Enfim, quando eu cheguei no carro, pessoal, que eu abri a porta, que eu abri assim, vi aquela mormaça de bicho morto. Eu falei, meu Deus do céu, matamos o gato do homem. Esquecemos o gato do homem preso dentro da oficina, dentro do carro. Abri a porta, olhei assim, nada. Abri a porta a porta traseira, olhei em cima do banco, no tapete, nada. Falei, o que aconteceu aqui? Corri no porta-mala. Quando eu abri, ficou a caixa, pessoal, toda molhada embaixo, assim, ó, uma gordura. Quando eu abri assim, pessoal, um monte de codorna morta, uma meia dúzia de codorna morta, morreu, ficou lá, secou, fedeu tudo o carro, apodreceu, cara. Aquela coisa, aquela gosma que soltou das codornas, desceu, passou pelo carpete, pegou no pneu, passou no pneu, acho que até pegou no chassi, cara. Quem desmontou o carro inteiro, lavou e não sei o mau cheiro. Aí conversamos com o cliente, ele falou, eu não avisei, ninguém viu, e foi um incidente, não culpa de ninguém. Resumindo, o mau cheiro não saiu. Compraram, a concessionária comprou o carro dele de volta, que era a revisão de 10 mil, comprou de volta, deu outra para ele, zero, ele pagou uma diferencinha, ficou com outra. E aquele carro a gente usou para fazer leve trás de cliente, usar dentro da oficina, test drive, e depois com o tempo o cheiro saiu. Vocês acreditam nisso, pessoal?
O cliente não avisou, a gente não esqueceu, morreu 6 codornas dentro do carro. O mau cheiro tomou de conta. Foi desmontado, lavou todos os carpetes, lavou tudo. E a gente andava no carro lá no finalzinho, botou aqueles spring, lembra aqueles spring, um cheirinho assim, azul, de chiclete? Colocamos assim, um em cada porta, mas lá no finalzinho vocês tinham um cheirinho de codorna, acho que colou em algum lugar. Beleza, galera? Mas para encerrar esse BDM, nada melhor do que mandar aquele abraço, pessoal. E aquele abraço agora, vou mandar pro cara, velho. Só pelo sobrenome dele, ele já merece um abraço. É o Rosemar Moro, lá de Florianópolis. É isso aí, Rosemar. Cara, tamo junto. E você sabe que aquele abraço aqui do BDM é diferente dos outros. É um aquele abraço mais elaborado. É aquele abraço que você se sente bem-vindo, beleza, cara? Muito obrigado pelas suas palavras aí. Outra pessoa que eu quero mandar aquele abraço é o Arvelino Busson. Arvelino, cara, o que você falou aí no comentário anterior é isso que faz manter a gente nessa pegada de fazer vídeo. Tem hora que dá vontade de parar, sabe? A gente grava o vídeo, tem que chegar em casa e editar. Cara, uma edição de vídeo, dependendo do que eu tenho que colocar no vídeo, gasta em média 2 horas a 3 horas para editar um vídeo. E depois para renderizar esse vídeo vai mais 2, 3 horas. Só que a renderização ele faz sozinho. Eu deixo ele fazendo e vou dormir. Aí, esse vídeo, por exemplo, eu gravando na segunda-feira. Renderizo durante a noite e amanhã tá pronto. Mas tem hora que dá aquela bate, aquele desânimo e tal. Mas por causa de palavras como a do Avelino e das pessoas que estão participando ativamente no canal, a gente vai manter a pegada, beleza? Outro que eu quero mandar é pro Mário Castanho. Lá, ele não falou a cidade dele, mas Mário, cara, tamo junto aí também pra você, viu, cara? Aquele abraço. E hoje mandou um zap pra mim, uma mensagem pelo WhatsApp, o João Marcos, lá do Goiás. Eu falo Goiás que o telefone dele é 62. Então eu deduzi que seja Goiás. João Marcos, cara, aquele abraço, velho. Beleza, turma? Então pra vocês verem, o BDM está crescendo, porque hoje foi um aquele abraço tão atacado. Faz o seguinte, tá gostando do nosso canal? Então se inscreve no canal, dá like. Não se faça de rogado, sinta-se à vontade para dar o like nesse vídeo. Dá o like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, turma? E você, gostou desse aquele abraço aqui da Águia? Faz o seguinte, vai aí nos comentários e coloca o seu nome, o nome da sua cidade, que eu vou falar para você aquele abraço aqui de todo mundo, pessoal. Aquele abraço aqui em geral do pessoal da Águia aqui. Que aquele abraço nosso vai de todo mundo. Todo mundo de manhã fala, vai mandar aquele abraço hoje, Neto? Eles já estão perguntando já. De manhã a gente toma café junto aqui, eles perguntam, e aí, vai ter aquele abraço hoje? Falei, vamos ver nos comentários. Beleza, turma? Então é isso aí. Já deu like no vídeo. Beleza? Então, vai o aviso das menininhas, das gêmeas. Não esqueça de dar o like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tá vendo, pessoal? Tudo isso aí é na edição que a gente coloca. Beleza? Mas é um trabalho prazeroso. É um trabalho prazeroso. Pode ficar tranquilo. A gente vai manter a pegada. É isso aí. E valeu!